A orientação é segura a bola, tenta fazer o segundo gol. A batida pro gol! Golaço! Do São Bernardo! Matheus Regis, camisa 11! Para afastar qualquer... Levantou o cruzamento, toque de cabeça, Kaique! Gol! Aqui no Matheus Regis. Traz pra dentro, solta no Kelvin. Kelvin tabelando, Regis, meio pô, vem aí o um golaço! Finalização. Renato, Shailon, o passe por dentro, Matheus Regis, busca espaço para o cruzamento, teve desvio, deu um tapinha, olha a chance! Gol! Gente, toda jogada, o Matheus Regis acreditou. Vem levantamento, na primeira trave, vem golpe de cabeça, sobrou na cara do gol! Gol! Matheus Regis, camisa número 11. Até 52 minutos, com esse resultado, São Bernardo se classificando para a segunda fase da Copa do Brasil. Vem Bernou, Matheus Regis na área, fez o passe para o Kaique, dominou, bateu para o gol! Gol! O time da Portuguesa. Vamos lá pro gramado de jogo. Daqui a pouquinho, porque a defesa falhou. Olha o gol! Gol! Do São Bernardo! E que lambança! Que lance pitoresco! Quarto colocado agora, quinto colocado, né? O Guarani. Guarani nesse momento fora do G4, né? Enquanto isso, Matheus Regis, lá vai ele, botou na frente, boa bola, tentou fazer o cruzamento, a bola quase que passa. Matheus Peixoto na área, ficou de costas, tenta ficar de frente, de esquerda! Gol! Atlético! Matheus Peixoto no último minuto de jogo pra resolver, pra botar o... Fase da Copa do Brasil, agora vai pegar um peso pesado pela frente, Corinthians, lá vai o São Bernardo. Chegando de novo São Bernardo, Matheus Regis tentando de bico, na trave, voltou de novo para o Matheus Regis, Vitor, o gol! Pega o goleiro do Olaria! Um chute de bico que desvia, pega na trave. Tem razão, perfeito. Olha só essa chegada, vamos acompanhar o Atlético dentro da área. A chegada é boa, batida rasteira para fora! Quase, Matheus. Primeiro tempo. Matheus Regis domina, faz o corte. Matheus Regis soltou a bomba pra fora! Esse time tem jogado bem melhor do que do ano passado. Passe errado agora do Zé Ricardo. E aí tome velocidade aqui do Matheus Regis. Entregou mais atrás, vai receber de volta o Matheus Regis. Não pode tocar porque tem impedimento. Ele limpou, bateu, resolveu sozinho. Toma zela, Kaique. A Inter de Limeira se fecha, São Bernardo tenta achar espaços. Faz outro lançamento. Com mais velocidade para a bola, se desenha uma chance claríssima para o Alvacento. Olha o Matheus Regis. Mete ótima inversão de jogo. Levantamento na primeira trave. Fez o corte lá atrás da defesa do Bernou. Silvinho. Agora ele liga, contra-ataque pelo meio. Davi Gabriel. Solta essa bola no meio. Bola para Silvinho. Torou, meu amigo. Esse ataque aqui de São Bernardo complicado pro repórter. Veio São Bernardo, dominou para trás. Matheus Regis, pode bater. Driblou um, driblou dois. Matheus bateu.
para levantar com a perna esquerda aqui também, o Alan. Bola em profundidade pro Regis, cruzamento para a área. Cortou a zaga, sobrou o Silvinho. A votação para ser o craque do jogo. Bela inversão. Conseguiu, o drible puxou para a perna direita, batida para o gol. Ele faz o passe, boa escorada para Romisson. Matheus Regis dominou, perna direita, abre o bate. Matheus Regis soltou a bomba. Igor Vinhas. Um jogo mais morno do que a gente esperava. Eu achei que fosse ser um jogo mais aberto, as duas equipes arriscando um pouco mais. O Guarani, de fato, foi mais para cima do que o São Bernardo. Passe de calcanhar ali do Arthur Henrique, a jogada deu certo, errou, bote o Ricardinho, lá vem o Matheus Guedes, já dentro da área, olhou, caprichou, cruzou-se. Faz o levantamento para a segunda trave, Luiz Felipe ajeita para o meio, Matheus Guedes escapou da marcação, vai arriscar o chute, ele bate para o gol e a bola... Participou também, né? Eu fico falando como se fosse a responsabilidade só dela. Regis, dentro da área, vai batendo o gol. Ele bate do André, empatou o jogo lá, fez dois gols e empatou com o Guarani. E aqui vem o Bernô, Matheus Regis colou para Arthur Henrique cruzar. E agora tem que vir na caça. Matheus Regis, vem o Bernô, ele contra o Marcos Rocha. Matheus Regis cortou para dentro, perna direita, bateu, bola desvia. O desvio tem sobra. Matheus Regis trabalha na perna direita. Matheus Regis vai no fundo. Cruzamento rasteiro. Corte do Afonso. Quero saber da Dai como é que estão os treinadores no 1º de maio. Vem Matheus Regis, passa do Neilton. Ele tem qualidade na individual. Tira o segundo, abre o terceiro. Matheus Regis. A conversa fica para depois. Quem vem pro ataque agora e com perigo é o time do São Bernardo. Foi o Matheus, vai pro fundo, tenta o cruzamento, consegue fazer o corte da frente.